Bom dia, gente. 11 horas em ponto. Estamos começando o nosso Bem na Hora. Chegou a quinta-feira, dia 14 de setembro. Que bom ter mais uma vez a sua companhia aqui, gente, no Bem na Hora. Muita gente já se preparando para o final de semana, não é? Hoje já é quinta-feira, principalmente para quem mora em Prudente. É, e eu vou te contar por quê. Porque hoje a cidade completa 100 anos. E o dia está repleto de comemorações. 100 anos, olha que coisa linda. E nós já vamos para lá para saber o que está rolando de bom nesse momento. Quem conversa com a gente é o repórter Rubens Nakato. Bom dia, Nakato, tudo bem? Bom dia, Hernandes, tudo bem com você? Uma satisfação estar aqui no Bem na Hora, viu? Olha, comemoração nesse centenário de Presidente Prudente está muito bonita mesmo. Esse desfile cívico começou aí por volta das 9 da manhã. Já tem uma grande movimentação aqui. Vários órgãos já passaram aqui pela Avenida Washington Luiz, os órgãos militares, várias instituições de ensino. Agora é a vez das entidades nessa reta final desse desfile cívico aqui do centenário de Presidente Prudente. Segundo a prefeitura, o público presente aqui alcança aí cerca de 5 mil pessoas que vieram prestigiar essa festa tão bonita, em homenagem, né, merecida a essa data tão especial, que é a comemoração aí dos 100 anos de Presidente Prudente. Hernandes. Muito obrigado, querido, muito obrigado. E tem bolo hoje para essa festa tão bonita aí em Prudente, Nakato? Verdade, Hernandes, tem bolo sim, viu? Um bolo, inclusive, de 100 metros, viu? Marcelo Casagrande tá aqui em Prudente e no SBT Interior Primeira Edição. Ele vai mostrar um pouquinho como é que vai ser a movimentação lá no IBC, onde vai ser distribuído aí o bolo gratuitamente para as pessoas. Beleza, volto com você. Que beleza, obrigado, Nakato. Tá aí, gente, bom trabalho para a nossa equipe que hoje está em Presidente Prudente. Já está há alguns dias, mas hoje é um aniversário da cidade. Você vai ter muitas novidades aqui na nossa programação. Eu quero mandar um abraço especial, então, a todos os prudentinos, porque são eles que fazem a cidade se desenvolver e crescer a cada dia. Parabéns a todos vocês. E hoje ainda, aqui no Bem na Hora, nós vamos falar de uma situação que muita gente já passou, ou até mesmo está passando, que é o luto. Mas só mesmo quem vivenciou isso sabe o quanto é dolorido quando a gente perde alguém próximo, alguém que a gente ama, alguém que a gente gosta. Não é fácil, né, gente? Mas é preciso se reerguer e seguir a vida. A equipe do Bem na Hora foi conhecer histórias de pessoas que estão superando o luto de uma forma diferente. E olha que são exemplos surpreendentes. Eu já adianto que as reportagens estão bem bacanas e comoventes, tá bom? Mas daqui a pouco eu te mostro tudo, te mostro tudo. E você já sabe, né, que pode falar comigo aqui pelo nosso Zap do Bem, desse número que está na sua tela. Pode entrar na nossa página no Facebook, comentar as reportagens ou então acessar o nosso portal de notícias sbtinterior.com e clicar no link para assistir a gente ao vivo. Eu estou esperando a sua interação, então que ao longo do programa a gente vai se falando. É a nossa plateia virtual que vai estar realmente com a gente. Agora eu tenho um recado. Birigui está com o hiper completo. Chegou o primeiro hipermercado de Birigui, o Super Mufato, o maior centro de compras da cidade. Além da Alameda Mufato, com diversos produtos e serviços para facilitar o seu dia a dia. Aproveite as ofertas arrasadoras de inauguração e participe da promoção Acelera Economia. A cada R$ 50,00 em compra, você concorre a 4 Fiat Mobi 0 quilômetro. Está chegando o novo hipermercado de Birigui, o maior e o melhor centro de compras da cidade. Com estacionamento, açougue, adega, eletro e tudo que você precisa. São muitas ofertas de inauguração e mais de 50 mil itens. E tem ainda o Alameda Mufato, com um mix de lojas completo para fazer a diferença na sua vida. Com muito mais praticidade e economia. Mufato Birigui. Um hiper completo. Conheço o Mufato Birigui, um hiper completo, gente. Na Rua Bandeirantes 711, Mufato faz bem feito. Pois é, e agora a gente vem com o tema do dia hoje aqui no programa. E olha só, quem já perdeu uma pessoa muito próxima sabe do que eu estou falando. Dói, mas dói bastante, né? O mundo então parece
sei lá, desabar na nossa cabeça. Mas a gente vai te mostrar histórias de pessoas que venceram ou que então estão nesse processo para vencer o luto e continuar a vida. Vamos ver a reportagem juntos. Vem comigo, roda. Contador é imensurável. Não tem de 1 a 10. Não tem. É a maior que eu posso te dizer que eu já passei. No intervalo de 5 meses, Marlene perdeu 2 pessoas importantes na vida dela. A mãe, que sofria de problemas do coração, e a filha, que enfrentava o câncer. Foi diagnosticada 2 anos atrás um câncer muito agressivo e, após isso, ele foi se espalhando, né, e deu metástase. E aí foi 2 anos de luta bem grande, embora a fé, no caso, sustentava a gente, né. A minha mãe já era uma pessoa de idade, 76 anos, bastante teimosa, muito teimosa. E espanhola, né? A raça é brava mesmo. E aí, mãe, não pode fumar, você vira mascote. Mãe, você tem que tomar esse remédio. Ah, mas eu não quero ficar indo ao banheiro todo o tempo. Mãe, mas isso você tem que eliminar líquido. Não, mas eu não quero. E esse impacto na perda de pessoas tão próximas, num curto prazo, fez a cabeleireira procurar ajuda de um médico. E até hoje depende de remédios para tentar aliviar um pouco dessa dor. É uma luta diária, mas a gente não consegue ver uma coisa assim que fala assim, ah, você vai me trazer uma palavra que vai me... Não tem, não existe. E a gente se incomoda quando a gente escuta. Não fica triste. Como? Impossível. Se tivesse esse dom de não ficar, pela perda, óbvio que eu não ficaria, mas... Perder amigos e familiares. A morte deixa um vazio no coração difícil de ser preenchido. E para vencer o luto, não adianta. Cada um tem um tempo e uma maneira de superar. O que não é aconselhável nesse momento é deixar a tristeza falar mais alto. Isso é o que o Vanderlei tenta fazer para superar a morte do filho. O rapaz perdeu a vida aos 22 anos de idade, depois de sofrer um grave acidente de trânsito. Mesmo depois de 6 anos, as lembranças dele ainda estão por todos os cantos da casa. O quarto está praticamente intocável. O pai não teve coragem de se desfazer de nada. Eu preferi deixar lá. Acaba ficando praticamente fechado o quarto dele, né? Durante esses anos eu fui recebendo camisas assim, como forma de homenagem das equipes que ele jogou. Muita gente fez homenagem, me dava os uniformes que ele usou na época. E eu acabei guardando, tá? E não tive vontade ainda. Eu costumo dizer assim, que de repente amanhã eu acordo e resolvo doar tudo, coisa assim. Mas até o momento eu deixei da forma que ficou desde o acidente. E para homenagear o filho, no local onde o rapaz sofreu o acidente, ele decidiu plantar 22 árvores. A ideia era colorir aquele local, que lá na frente vai passar alguém e vai falar assim, nossa, olha aqui, aconteceu uma situação. Então são ipês, paineiras, temos jasmim, manguba, são árvores que vão colorir aquele local, de várias cores diferentes as flores delas. Algumas já estão até florindo já. Mas os gestos de carinho não pararam por aí. Na pele dele, carrega um retrato dos 2 filhos, que demorou 7 horas para ser concluído. Vai amenizar, pelo menos, né? Passar não vai passar nunca. Mas pelo menos a dor ameniza. E a gente vai aprendendo a conviver com essa dor constante. Mas a gente tem que tocar em frente, né? Então, se apegar em alguma coisa, como eu me apeguei bastante no trabalho, bastante na família, então o ideal seria tentar se apegar em alguma coisa para tentar superar isso aí. Porque vai amenizar. Não passar. Passar não vai passar nunca. Mas vai amenizar.
Pois é, e a gente sabe que cada pessoa reage de uma forma quando se depara com essa situação. Mas existem sim algumas atitudes que podemos ter no nosso dia a dia que podem fazer com que a gente passe essa fase de uma forma um pouco menos dolorida. Por isso, hoje nós convidamos o psicólogo Carolina Augusto da Silva para a gente falar mais desse assunto. Quero começar, por gentileza, Carolina, como vai? Bom dia. Tudo bem, bom dia, Carlos. Primeiro, muito obrigado por estar aqui com a gente. Eu que agradeço. Agradeço muito. E vou direto ao assunto e pergunto para você, o que é o luto, na verdade? Olha, o luto é um sentimento profundo de dor, de tristeza e caracterizado por um período, né? Um período, assim, de consternação e de saudade. E posso te dizer, Carlos, que o luto é uma dor emocional considerável. E você acha que buscar apoio em outras pessoas ajuda nesse processo ou não? Sem dúvida nenhuma. Porém, eu como psicólogo recomendo que nesse período de consternação, de dor, cada um tem o seu tempo, mas se esse período se alonga um pouquinho, a psicologia, ela é uma amiga, ela é um apoio com instrumentos para que a pessoa possa ressignificar a dor da perda, mas também a sua existência. Porque diante da perda, a gente tem também, a gente se olha ali, na nossa finitude. Sim, a gente sabe que esse é um assunto que mexe com muita gente, então nós fomos para a rua e já tem gente querendo saber sobre o luto. Solta para a gente, vamos lá. Sou Madalena e eu queria saber se o luto traz alguma doença. E aí? Pois é, o luto eu acho que traz alguma doença sim. Porque os neuropsicólogos falam que mexe com o cérebro. Agora imagina mexendo com o emocional. Sim, é possível que possa se somatizar sim. É possível sim. Infelizmente? Infelizmente. Acontece. Acontece. A pessoa pode ficar doente após o luto. Sim, pode. Porque é uma tristeza profunda, né? Sim. Pode. Isso de tanta tristeza, né? De tanta tristeza. Da falta da pessoa, daquele espaço que a pessoa ocupava na vida dela, tudo isso. Se a pessoa não ressignificar, ela vai sofrer muito. É uma dor emocional, como disse, profunda. Tá. Eu quero que você fique aqui comigo, a gente vai ficar durante todo o programa, tá bom? Ok, obrigado. Eu vou dar um recadinho agora, mas nós vamos continuar já já esse bate-papo aqui falando sobre isso com as pessoas que estão nos vendo, tá bom? Gente, eu já falei aqui no ar, mas eu gostaria de reforçar esse recado. A Codormac, empresa parceira que tanto falamos aqui no Bem na Hora, está com uma oportunidade única. Se o seu marido, o irmão, algum parente que está vendo a gente está desempregado, ou se for algum investidor e queira aí um ganho extra, a Codormac está terceirizando a frota de caminhões. Você deve estar pensando, Hernandes, onde que eu entro nessa? Bem, para cada caminhão vendido, a Codormac oferece a possibilidade do comprador se tornar parceiro nas entregas. Olha que maravilha! Ao comprar um dos caminhões da Codormac, o frete pode vir junto. É retorno garantido, ainda mais nos dias de hoje. Foi como eu disse, oportunidade única. Você de Araçatuba, Rio Preto, Prudente, de todas as cidades da região. Anotem o telefone que está aqui na tela e liguem para saber as condições. Caminhões da frota da Codormac com frete incluso. Como o próprio slogan da empresa diz, é a Codormac, facilitando a sua vida. Corre, liga logo, tá bom? E no próximo bloco eu vou te mostrar a história de uma mulher que perdeu a mãe faz pouco tempo, mas que encontrou uma forma bem legal de vencer o luto. Mas antes, vamos ver o vídeo que nós recebemos do Elton de Araçatuba, contando pra gente o que ele faz pro dia dele ficar ainda melhor. Vamos lá, Elton! O meu dia melhor é quando eu tô com a minha gata. Ela me traz alegria e ânimo. Estou ligado no Bem na Hora. Muito obrigado, Elton. Muito obrigado, gente. Vá mandando o seu vídeo pra gente. Ué, o que é que te faz melhor no seu dia a dia? Você levanta da cama e pensa o quê? Hã? Isso é importante. Liga pra gente. Manda pra gente. Eu volto já já. Olha, a hora certa, gente. 11 horas e 20 minutos. Agora, 11:20. No começo do programa, a gente acompanhou aqui a história da Marlene. Ela perdeu duas pessoas bem queridas. A mãe e a filha. Num período curto e que ainda está se recuperando das perdas.
e também a do Vanderlei, você viu. Ele perdeu um filho em um acidente de carro e que hoje leva a vida com um pouco menos de dor. E agora vamos conhecer a Melaine, que depois de perder a mãe, ela deu continuidade no trabalho que ela fazia. E isso tem ajudado a superar a dor. Roda! A vida é um ticket que você compra e entra dentro de um trem. As pessoas vão entrando, às vezes viajam do teu lado por um tempo, né? Mas um tempo elas vão ter que descer no destino delas, no momento delas. E a gente também vai ter que descer em um certo momento, né? É assim que eu penso. Então a gente tem que fazer dessa viagem algo significativo, algo melhor. E que tal dar a volta por cima, colocando as mãos na massa? A Melaine deu continuidade ao trabalho que foi inspirado na mãe dela, uma senhora muito prendada que morreu aos 69 anos de idade. Os Biscoitos do Céu surgiram há 4 anos da necessidade de ficar mais próxima da mãe que tinha problemas de saúde. Daí em diante, ela trocou a profissão de designer gráfico por cookie designer. E mesmo com a morte de Dona Dalva, há pouco mais de um mês, Melaine vem transformando a tristeza do luto em alegria de viver com aquilo que a mãe deixou de ensinamento. A nossa vida ela tem uma etapa, um momento, né? Então ela nos deixou e, consequentemente, ela fez o melhor. Então, realmente é um exemplo dela. Eu quero também agora continuar com a mesma motivação, transformando, né, essa dor em algo mais bonito, mais alegre. E isso me dá essa motivação para continuar também o meu caminho. E não para por aí. A casa da mãe dela virou o cantinho da vovó Dalva, um espaço que serve de recepção para o ateliê de biscoitos. É uma homenagem que eu fiz para ela, né? E continuar cuidando das coisas do jeito que ela cuidava. Ao invés de eu desfazer, eu estou mudando isso, estou alterando isso, porque isso me deixa feliz, porque eu sei que em algum lugar que ela estiver ou que ela sentir, a gente não sabe, né? Mas ela acho que vai entender que eu estou fazendo aquilo realmente que ela espera de mim como filha mesmo. De cuidar, de continuar, de achar alegria, que era isso que ela esperava mesmo de mim. Além de muito trabalho, o apoio da família também foi essencial para enfrentar a dor e a perda. Família que conhece, família que convive, a família que realmente dá o ombro para a pessoa, né? Dá essa hospitalidade. Então, realmente, a família é essencial. Ser forte e dar continuidade aos sonhos não é fácil. Mas Melaine vem lutando todos os dias para que a vida tenha sentido. A tristeza ela é igual uma ferrugem, né? Ela vai corroendo. E quanto mais que vai, você vai ficando uma crosta e você vai se aniquilando. E a tua vida precisa continuar. Né? Tem outras pessoas também que vão depender de você. Tem outras pessoas também que estão esperando de você. Então, assim, naquele momento a gente está muito frágil. Então, outras pessoas vão te ajudar. Mas no momento, você vai poder ajudar outras pessoas também. Você vai estar forte e vai poder ajudar outras pessoas também que vão passar por isso. É isso aí. Que maneira inteligente que a Melaine encontrou para tentar minimizar a falta da mãe. Parabéns. A gente continua aqui torcendo para que tudo dê certo. Viu, minha querida? Para que tudo dê certo. Carolino, você viu? É um jeito diferente de superar a dor da perda, linda, né? Linda, linda história. Porque ela percebeu que ela não é tomando um Tylenol que tira a dor emocional, a dor do luto. Ela foi ressignificando isso, né? Então, ela está de parabéns. É esse caminho mesmo. Esse é o caminho, para que a pessoa possa minimizar a dor da perda. Exatamente. Ok, agora tem mais uma pergunta de um telespectador para você. Vamos lá. Meu nome é Joel. Gostaria de saber se existe um tempo determinado para viver o luto. Tem? Pois é. Tem. No máximo, digamos aí, 2 anos.
passando disso, a coisa já começa a ficar bem patológica, né? É, cada pessoa é uma pessoa. Então tem gente que com 6 meses resolve, mas é processual, né? Vai se dando os caminhos, vai se caminhando. Tem umas que nem esquece mais, acaba tendo isso pro resto da vida, tem, né? Não, esquecer a gente não esquece. Não esquece, né? É a saudade é constante, aquele, né? Isso, aquele espinhozinho na carne. Mas como você trabalha com isso? Né? É a palavra que eu uso, ressignificar. Tá. Me fala uma coisa, lembrar as coisas boas da pessoa que foi, ajuda? Claro que ajuda. Muito? Sim. A vida da gente, eu digo que é quase que uma existência condenada. Porque nós somos o único animal que a gente tem consciência que vamos morrer. Então, o passado já foi. O futuro é incerto. Então, trazer essas coisas boas é muito importante. Que bom, que bom. Eu quero te agradecer muito por você ter vindo aqui com a gente. Explicando isso, a gente faz o programa para isso mesmo, né? Porque as pessoas possam ter a ideia de que o luto existe, mas ele pode ser minimizado depois da perda de alguém querido. E por isso trouxemos você aqui. Muito obrigado, viu, querido? Eu que agradeço. Muito obrigado. Valeu. Bom, gente, agora é aquela hora que você fica aí com água na boca. E eu então, hein? O almoço, sabe por quê? Porque chegou o momento de falar de comida da vó. Já bate até uma fominha. É hora de falar de Sabor e Negócio. Comida da vó, um restaurante gostoso para todas as horas do dia. Um ambiente totalmente familiar e com diversas promoções. Você pode saborear a verdadeira comida mineira em Araçatuba, Penápolis e Birigui. E a comida da vó tem uma novidade para você que está aí pensando em empreender e quer abrir um negócio que eu tenho certeza que é sucesso. Agora você pode ser um franqueado da comida da vó e levar esse sabor para a sua cidade. É muito fácil. É só você entrar em contato pelo telefone 18-3621-0976. Vou repetir, 18-3621-0976. Não perca tempo. Ligue agora a comida da vó, a verdadeira comida caseira. Bom, deixa eu ver se dá tempo de ir. O programa está quase terminando. Aqui pro Whats, deixa eu começar aqui. Deixa eu ver onde é que eu tenho... Tranquilo, tranquilo? Oh, Fabiana, então tá legal. Fabiana falou, não, pode ver o Whats aí pra ver quem está. Legal, deixa eu ver aqui. A Suelen do Porto Real, ela perdeu a mãe recentemente. Falou, ó, Carlos, passei por isso, perdi minha mãe. Não foi fácil. O Rian mandando um abraço pra Lucinha. A Maísa de Junquerópolis pros pais Anderson e Maria Isabel. O Caio é de Rinópolis. A Juliana tem 12 anos, tá aqui, mandou um recado pra gente. E o Orlando de Birigui. Muito obrigado, Orlando. Deixa eu ver agora no Face. A Lê Botaro está aqui. Olê, tudo bem? Bom dia. O Milton Santos Charles Aquino. Bom dia, amigos. Ele é de Sinop, no Mato Grosso. Está vendo a gente. Que bacana. A Érica Cristina. Um abraço para Cananéia, São Paulo. Adoro o seu programa. Olha só, Cananéia. Que bom. O que mais, gente? Cido Nunes Pereira está sempre com a gente. O Milton é de Avanhandava, está vendo a gente. O Vanderlei Santos também. Muito obrigado. O Vanderlei é de Manduri, capital do Verde. Que legal. Muito obrigado a essas pessoas que estão sempre nos acompanhando. Eu quero reforçar com você que nós estamos pedindo um vídeo. Você manda para cá um vídeo bem legal dizendo assim, o que é que te faz o dia diferente, tá? Mande aqui um vídeo pra gente, o que é que te faz diferente? Você fala, olha, no meu dia, se eu faço isso, Fernandes, eu tô sossegado. É isso que eu quero. Mande pra cá que a gente vai mostrar o seu vídeo aqui, tá bom? E hoje eu termino com essa reflexão aqui. A vida pode até te derrubar, às vezes não tem jeito, ela vem e dá aquela derrubada. Mas é você quem escolhe a hora, ó, de se levantar. Então, não deixa que as dificuldades do dia a dia te coloquem para baixo. Para, apaga isso. Faça delas apenas um trampolim para que você consiga chegar ainda mais longe. Gostou? Acabou meu tempo. Fique agora com o Momento Amor e Cuidado. Depois, quem assume o comando é a Jéssica Tábuas, com SBT Interior, primeira edição, cheio de coisas bonitas, gostosas aí, com um bolão que você vai ver daqui a pouquinho no SBT Interior, primeira edição, no aniversário de Prudente. E logo em seguida, a Mira Filizola com SBT e você. Fui, até amanhã. Obrigado, gente. Valeu! Tantas vidas esperam.